Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I'm all pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, God. Filipinho, ou Giovani? Filipinho. Bateu, defendeu, Douglas Borges. Noite. Faz o alívio por ali, o Kaique, Martinelli ainda briga, Arias ajeita, Martinelli, pé direito, com o Cano, bateu cruzado, Douglas Borges! Sua, partiu Paulo Henrique, bateu em cima da barreira, a bola voltou, um pouquinho mais atrás, o chute de longe, Douglas Borges! Cara... Let me show you now. Faz escanteio curto, gosto. Ainda bem que foi contra o Botafogo. Vem de novo a equipe do Madureira. O corte do Rafinha é bom. O passe pra trás, tá o pau. Gol de FIFA. Chega bem, o Douglas no desvio. Daqui a pouquinho chama a central do apito. O errado deu certo. Olha ele aí. Guarujá bateu. Defendeu o Douglas Borges. Lá na ponta direita, o Gustavo veio em busca da bola. Saiu bem o Douglas Borges. Daqui a pouquinho vai subir o período apreciado pelo árbitro. Bola cruzada, de choque, tira Douglas Borges. Bola enfiada, Filipinho, Douglas! Toca
bola, o Ceilândia. Levantamento na área, o Douglas fica com ela. Já sai jogando rápido. She want the last name with the ring on it. 'Cause I pulled out a million cash, all I prank on it.